Soletrando, viver novas vidas, novas emoções, sonhar histórias e reinos, pensar verdades, conselhos. Cheguei aqui no Projeto do Cidadão através dos meus colegas de escola. Eles vieram falar desde então que eles é muito bom correr atrás e conseguir. E eu soube que você tem um sonho aí de no futuro ser o quê? Ser atriz? Porque eu acho que me falaram isso aí de você faz muito teatro que você gosta. Qual que é o seu sonho? O que você quer ser? Aqui o projeto tem te ajudado a despertar isso? Ah, tem sim. Eu quero ser atriz ou cantora. Os dois. Ou os dois, quem sabe? Aê!